não é o momento de fazer jogada bonita, o momento é de chegar pro gol, tanto o Juventus quanto o Guarani. Olha só a jogada do Marcinho, agora sim deu certo, cruzou lá na frente, vai pintar o gol. Olha o Henrique, bateu! Gol! Ele recebeu depois de uma jogada monumental, o drible da vaca que fez o Marcinho. Cruzou na medida. Roger Bernardo. Marcinho. Cris, bela devolução para o Marcinho, que jogada bonita! Gol! Marcinho para o Guarani, que linda jogada do Guarani! 29 minutos, um lindo gol do Guarani aqui em Bauru! Belíssimo gol do Guarani, jogada muito bem trabalhada. Toque de cabeça do Fabinho. Marcinho bate pro gol do travessão. Olha a sobra. Gol! Foi por isso que o Sérgio Guedes mudou? Luiz Ricardo realmente se machucou lá. Olha o chute do Marcinho. Que bola do Marcinho, que defesa do Aranha. Do Alex Afonso não foi boa. Mas ele já observou. Olha aí, Oswaldo. Olha o Marcinho tocando boa bola para o Henrique. Boa bola para bater firme de canhota. 26 minutos do segundo tempo. Um bolão do Marcinho para o Henrique. Marcinho. Fabinho. Escorou para o Marcinho. Curtinho. Ganhou assim mesmo para o Henrique. Tirou, bateu para o gol. Danilo Silva. Marcinho. Encararam o adversário palmeirense, ainda Marcinho fez a tabela com o Fabinho, voltou pro Marcinho, grande lance pro Fábio Pinto, pro Marcinho, bateu pro gol, pro Marcos fazer a defesa. Lançamento é pro Jonatas, tentou pra dentro da área, Marcinho, bandeira deu legal, fez a fita, foi pro chão, é pênalti. Pênalti do Marcinho Guerreiro em cima do Marcinho Mugrino. Pela ala direita, agora joga pela ala esquerda. O Val Davino vai mudando as suas peças e vem descendo. O Guarani arriscou de longe o Marcinho. O Marcinho é o canhoto do time de Campinas. Pegou bem na bola, se vai no gol. Com todo o respeito ao Marcos, seria difícil para ele, hein? Chega o Marcinho ali para ajudar. Todo mundo marcado à frente. O Marcinho trabalha curto aqui na esquerda com o Roger Bernardo. Voltou pro Marcinho. Deixa com o Jonatas. Marcinho. Balança o corpo para lá, para cá, sai da marcação do César Gaúcho. Pode pintar o contra-ataque com o Paulo Santos. Vem aqui no Cris. Posse de bola do Guarani ainda. Aí o Marcinho toca a bola por dentro, a defesa do René. Tenta se desvencilhar ali o Marcinho para poder receber. Recebeu, colocou mais atrás. Aqui fica com ele é o Andrezinho. Fica ali pela esquerda, próxima linha lateral. Deixou com o Marcinho de novo, ele colocou de canhota. Lucas fica com ela, devolveu para o Marcinho. A chance é boa, vem o Guarani. Cruzamento ali para dentro da área. Aí o Fábio Pinto. Acha o espaço por dentro. Quem aparece é o Marcinho. Tem velocidade. Está na área. David fica na marcação. Marcinho aparece primeiro. Um pouco mais atrás. Encosta para jogar o João Paulo. Ele que recebe. João Paulo sai de dois com o Marcinho. De novo o João Paulo. Condição legal para ele. Acha o espaço. Faz o cruzamento. Pra...